Eu tô em campo contigo. PM4 gritando meu nome. Depois não deu pra passar. Fuck beat. Rapariga esperando por mim. Bate forte, forte. Calibre 13, eu falo de alma. Yes, I know.
das Ding selbst immer noch. Ah, eso me toca bien. Tirar quando ele sujar o meu. Caramba, boca. Não, mano, só peito, cara. Meu Deus, mano. Que doente, cara. Que doente, mano. Let's go.
sobe, cara. Pai tá pique influencer, tá? Só 16 anos. Você nem viu, nega, pão, viu, se não viu. Mano, esse cara é muito nerd, cara. Esse cara é muito nerd, mano. Meu Deus, cara.
mentira que me conta. Isso é. Perícia. Tá expedindo essa mulher. Que PMG significa pro RPG? É Damage. Sou mobile! Desgraçado, meu. Vai se ferrar esse R7, mano. Os caras tem. Nossa, boa, garoto. Não, não. Seu otário! Desgraça, puxa de grito aí. Desgraçado, me fica enonado, mano. Isso é desgraça desse personagem, mano. Vai se ferrar, essa merda. Ai, deve ter ganhado. Com o GTA. Com o GTA. Com o GTA. Vai tomar um strafe, viado. Ele já deve estar lá atrás, na esquerda. Falei lá dentro da faca. Beleza, não.
Ele tá dentro da faca na sua esquerda. Pô, cadê o cara? Dentro da faca, dentro da faca. Olha dele. Caraca, o cara deu a volta, mano. Nossa, cara, vai ruxar, mano. Será que ele é falso? É um que é falso. Sabia, mano. Esse é mobile. Estamos três de mobile. Fudeu. É ruxar pra morrer. Puxa pra esquerda. Puxa pra matar. Puxa pra esquerda. Boa. Só peito, peitiola. Chama de peitiola agora, viu? Ainda falando que tá dentro da faca. Na hora que ele passou lá pra esquerda, depois do personagem, eu sabia que ele ia pegar o problema do meu saco. Beleza, hein, velho? Eita, aonde vai? Ficou já. Deixa eu bloquear a mão. Não quero que a mão, velho. O cara tá de gel, os caras de cara fina, filho. Será que eu tinha animado? Fala, ah, deixa eu ver o final de cara fina. Tenho certeza que quem vai mandar é meu time. Mano, os caras só me... Era, parça, esses mobile falido, mano. Meu Deus, cara. Os caras... Os caras me pegam. Que ótimo. Puxou, puxou. Dá um HS. Dá peito, Júlio. Essa merda é alta. Dá peito. Nossa. Dá a capa que ela deu. Na esquerda dela. Malar meu capacete, mano. Os caras de só preto, tá? É, pegar desenho pra dar. Me dá um capa, vai ver o capa que você me deu parado no homem. Esses caras de merda. Oi. Quando o terceiro? No Skype. Bom, morri. Morri bonito. Não. Olha, mano, esse personagem, mano. Que ótimo. É,
vendo só faz porta. Vamos passar lá para a esquerda. Tinha cara vindo esquerda. Tem cara aqui embaixo. 150 eu deitei pra aqui. Tem cara aqui. Meu Deus, mano. Muito nerd esse lugar, cara. Meu, que vai chegar pelo menos. Mentira que ele vai salvar, mano. Tem na sua direita, ali do bagulho. Ah, é na frente. Tem mais um ali, tá?
Esqueci que os caras me acharam de 18. Vou começar a puxar de 18 agora também. Cara, fui no gás matar e morreu, otário. Ah, mano. Nem pra morrer, mano. Não, caralho, também, mano. Os caras já desceram aqui, ó. Olha lá, tá vendo? O bicho é nele. Aqui na minha esquerda. Ah, não, tá matando meu bom. Ah, vou levar lá de cima. Levei costa ainda, mano. Puta que pariu, quando o cara, mano. Os caras. Não, puxaram a área. Vai pra dar pito. Pô, desce só pito, cara. Como hoje teve. Você vai salvar, viu? Ai, meu Deus, sua praga. Salvar eu sei que você não vai. Fraquinho, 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 fraquinho. Não, deu pra puxar 12, que desgraça. Pedrinho. Quem é esse Guilherme? Não é o irmão do Matheus? É esse mesmo.
Nossa, mas não acerta. Bum. Finalizei e dei 104 minutos. Sou foda aqui. Não, puxa M10, cara, eu queria puxar só a água, que bosta, pior que eu puxei, Só, mano, os caras nem tenta, passa pra porta mesmo, mano. O cara não tenta, mano, da capa, passa, mas não tem. Os caras não tenta da capa, mano. Ele segura o dedo com duas vezes, pegou um gol e atrapa, mano. Que ódio, mano, que ódio, passa pra porta. A gente tá fazendo aqui, ó. Só tem esse moleque chorar agora, mano. Vai usar a chuva agora pra mim, pra porta. Eu quero sair com a MVP dessa bosta. Isso mesmo, fazer logo pra ele, pra ver o sapato. Tá top. Vou pegar uma sala, vou chamar a sala, já vou chegar aqui. Sala, meu Deus. Beleza! Essa granada aí, beleza! Mano! Que porra de granada foi essa, tipo, papai? Puxa duas vectors, todo mundo! Puxa duas vectors! Isso, mano! O Tasma tá chorando, mano! Cara, pelado! Puxa duas vectors, apertando o bagulho de puxador! Tem que dar a luta, mano! Toma! Vamos dar todo mundo junto agora, quer ver os caras? Pega aí, monteirão quanto aí, ó. Nossa, você é foda, chamei. Esse moleque vai chorar pra nós agora, tô falando. Uma granada muito. Ah não, mano, dei capa nele ainda, cara. Não tinha mais gelo. Ah não, mano. Deixei os caras no tiro, pá. Só vai mandar emote, o fraquinho. Olha lá. Se achando bom essas lendas aqui, tá? Olha lá. Se acha bom. Mano, uma granada ali mata três. Boa. Boa, Pedro. Pedro deu certo, tio. Pedro é muito boot. Morreu. Mano, os caras não dão capa, mano. Os caras ali nem tenta direito, tá ligado? Os caras só segura dentro, mano.
Ah, mais uma vez aqui. Tá pensando em pintar com o nome da casa da mãe. Não tinha isso. Tá estando frente de 18, né? Vem, estando frente de 18. Olha o cara. Pera aí, meu. Tem cara comigo. Ah, tô com depressão, malandro. Tem cara comigo. Tinha, cara. Dentro da casa. Ah, tô me doido. Vagabundo. Meu Deus, como você tem? Como você tem? Aqui. Meu Deus, eu tô pra poucas, não tá? Desde usando a mesma roupa. Eu vou aplicar o puxa aqui na cima da caixa. Trouxa, vem, faz a fila, dinossauro. Vai, dinossauro. Vai, dinossauro. Ai, meu kill, meu kill. Praga, papo meu kill. Papo meu kill, mano. Papo meu kill, o cara. Papo meu kill mesmo, mano. Na cara dura, mano. Passa. Socorro, você papo meus kills. Socorro. Olha isso. 5 kills, 800 de dano, 2 mil e pouco, beleza, hein, tá certo. Ai, meu, minha tropinha. Meu Deus, que, mano. Deve estar com 2 kills, tá com 5.
vou dar só peito também. Eu saí perdendo a Vector. Saí perdendo uma Vector. Vem cá. Deixa eu ver se ela fez dano pelo menos. Não pegou dano aqui. Nada. Tem dois caras aqui em cima. Não tá aqui, tem um gol. Vem lotear, vem seus trouxa. Desgraça, os caras sabem nessa terra, seus arados. Ah, vai, vai, tem que ver, vai ser assim. Por causa de um que o mais que o cara fez, ele vai ser MVP, né? Mas menos dano que eu acho que vai ter. Vai fazer aqui, né? Meia é perfeita. Então toma que o dinossauro é insano. Pegou a roupa hoje na loja, seu lindo aí. Pediu só pra falar, tem dinossauro repetido, mas já voltou diversas vezes. Não é que nem o dino que eu tenho. Que só voltou, que eu peguei na primeira e voltou na segunda, na terceira. E o dino naquele carro, não voltou aí, né? Minha vida é esse aqui não tá muito atrás. Eu tenho que ir pra 20 de ouro, 50 de ouro. Eu só quero ouro mesmo. Vou pegar 300 mil. Quero pegar 300 mil pelo menos nessa gente aqui. Próximo evento de árvore eu vou ter arvorezinha pra caminhar. Isso de todo mundo. Meu Deus, como você tem? Como você tem? Meu Deus, como você tem? Essa CCP dá pra isso, tá bom? Socorro! Salsicha! Um cara. Eu tô indo só no contra-squad pra cair um cara. Não, meu squad é um cara. Ah, dá tanto tempo. Porque ele usa falcão. Então ele usa, ele usa. Já pegou uma MP ali. Cada um foi pro seu lado, eu peguei uma. Ah, pensei que era água esse cara aí. Ele tá de
você também me matar na M5, tá tranquilo, mano. Moleque, você não sabe o que tem que mexer, né? Vai, puxa na lógica, mano. Beleza, beleza, ele matou o M500, beleza. Meu Deus, mano, eu ainda fiquei parado. Eu vi ele mirando e ainda fiquei parado, tio. Isso é muito caro, mano. Eu vou parando um pouco a live, daqui a pouco.